Vamos medir aqui o consumo desse ventilador de teto da marca Cap Moto. Vou ligar ele aqui. Aqui ele parado aqui, ele está marcando 0.8, que é para alimentar o circuito aqui do controle remoto. Vou ligar ele aqui, colocar na velocidade 1. Na velocidade 1, o maior consumo que eu peguei dele aqui, o maior pico, foi 2.7 watts, maior depois que ele estabilizou. Aqui ele está marcando 2.0, 2.4, está estabilizando. Na velocidade 2, eu peguei aqui, depois que ele estabilizou também, o maior consumo dele, ele bateu, depois de estabilizado, 4.3 watts. Aqui ele está estabilizando em 3.4, já está estabilizando, está oscilando. Na velocidade, coloca aqui na velocidade 3. Na velocidade 3, o maior pico que eu peguei dele depois que ele estabilizou foi de 6.9 watts. Mostra aqui. Ele está estabilizando em 6.2, 6.4, está estabilizando ainda. Está oscilando. Coloca aqui na velocidade 4. Na velocidade 4, o maior pico que eu peguei dele foi 11.0 watts, depois que ele estabilizou. Aqui está medindo 10, 11, está caindo, está estabilizando, está oscilando. Na 5, que é a última velocidade dele, a velocidade 5, o maior pico dele, depois que ele estabilizou, foi 30.7 watts. Está estabilizando ainda, 28, 26, está oscilando. Tá? Então a gente vai medir aqui, eu medi aqui, fiz uma tabela de consumo de quanto eu vou gastar por mês usando ele. Se eu usar ele na primeira velocidade, eu vou gastar 59 centavos por mês. Se eu usar ele na velocidade 2, eu vou gastar 94 centavos por mês. Se eu usar ele na velocidade 3, eu vou gastar 1,53 por mês. E na velocidade 4, eu vou gastar 2,42 reais. Na velocidade 5, eu vou gastar 6,77 por mês. Agora que a gente vai fazer aqui uma comparação, deixa eu desligar esse aqui. A gente vai fazer uma comparação aqui com esse pequeno que eu tenho aqui. Esse ventilador pequeno. Vamos colocar ele aqui. Ele aqui também. Eu vou colocar ele aqui na mínima. Vou colocar logo na máxima. Agora na máxima. Na máxima, esse ventilador pequeno está dando 144, 143, está oscilando. Já o cap na máxima ele só gasta 30.7. É uma diferença enorme. Vamos colocar agora esse pequeno aqui na velocidade mínima. Na velocidade mínima ele está gastando 46, está oscilando, 46 watts. Na mínima, o Cap Moto consome apenas 2.7 watts. Também é uma diferença muito grande. Realmente esse ventilador é bem econômico mesmo. Eu recomendo.